Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa toquinha aqui infantil com dois pompons. Já quero começar falando para vocês que eu tô usando aqui o pompom sintético que vocês podem comprar nos armarinhos, nessas lojas de artesanato. Ou vocês podem também fazer um pompom aí na casa de vocês com a lã, usando aqui os dedinhos. Eu vou deixar o link, tá? Do passo a passo de como fazer o pompom. Pra vocês, caso vocês queiram essa segunda opção. E essa touca aqui, gente, ó, ela, ela é pequenininha, tá? Mas, se eu pego ela aqui, ó, vocês conseguem ver que ela abre bastante, tá? Então, assim, eu acredito que a partir de um ano sirva até uns três aninhos. É que sempre depende, né, da circunferência da cabeça da criança. Às vezes a cabecinha cresce mais rápido, às vezes demora mais para crescer. Por isso, eu vou deixar aqui para vocês agora a medida em centímetros. Tá? Aqui de largura eu fiquei aproximadamente, vou pegar aqui pela barra, uns 18 centímetros, porque ela estica aqui, tá, gente? Então, aproximadamente uns 18 centímetros na minha tensão de pontos. E agora a parte do comprimento, eu tenho aqui 15 centímetros com ela dobrada, mas dá para desdobrar também, que daí ela vai ficar maior aqui, ó, tem em média 20 centímetros. E com ela desdobrada, ela fica ainda maior, gente. Olha só, tá vendo? E como eu disse para vocês, ela estica bastante. Então, acho que ficou um tamanho bem legal aqui pra gente fazer a touca infantil. Não esquece de deixar um like pra mim nesse vídeo, um comentário pra gente conversar um pouquinho, pra me ajudar no engajamento. E também se tu puder, compartilha esse vídeo com as tuas amigas, com os teus amigos que gostam e que querem aprender a fazer tricô, porque esse vídeo tá super explicadinho, super detalhado. E as informações sobre a lã que eu usei, sobre todo o material que a gente vai utilizar para fazer essa touca, eu vou deixar agora no próximo passo, que é a nossa lista de materiais. O material que eu vou usar para fazer essa touca vai ser Agulhas de tricô no número 4,5, agulhas retas, tá? É uma receita para agulhas retas. A gente vai usar tesoura, agulha de tapeçaria e dois pompons. E o novelo de lã que eu escolhi usar aqui foi o Batik da Círculo. O Batik é um fio que tem uma metragem super longa, então a gente não vai usar todo o novelo de lã. Tá, tu pode trocar aqui por algum outro novelo de lã que seja compatível aqui com a agulha número 4,5. e meio. Tu consegue ver aqui no rótulo? O rótulo te diz aqui com qual agulha que é compatível. No meu caso aqui é de agulha 4 até agulha 5,5, e meio. Por isso que eu escolhi usar a 4,5. e meio. Se tu quiser fazer um modelo exatamente igual ao meu aqui com essa cor do novelo da batik, eu vou te mostrar aqui. O número para tu poder anotar. Ela é a cor 9034. Se vocês não viram também aqui o tex dela é 277. Ela é uma lã mais fininha, tá, gente? A gente vai começar montando 74 pontos aqui na agulha de tricô. Vou montar dessa forma bem tradicional mesmo, mas tu pode montar da forma que tu tá acostumada a montar. Já montei aqui os 74 pontos e agora a gente vai trabalhar o ponto barra 2x2 por 14 carreiras vou mostrar aqui para vocês porque eu já adiantei as 14 carreiras para a gente poder dar um seguimento aqui mais rápido no trabalho e fica desse jeito aqui gente ó a barra dois por dois 14 carreiras vou mostrar aqui para vocês já vou contar para vocês poderem ver vou começar aqui de baixo ó. aqui embaixo eu não conto porque foi onde eu montei os pontos então a partir da primeira carreira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 carreiras no ponto barra 2x2 dois dois. a gente vai fazer aqui nessa touca. Só que a gente tem pontos de borda, tá? Então, o primeiro ponto a gente sempre só vai passar para a agulha sem fazer, e o último ponto a gente sempre vai fazer em ponto meia. Vou fazer aqui junto com vocês para quem ainda não sabe fazer o ponto barra dois por dois. Ponto de borda eu vou passar aqui sem fazer, e a partir do segundo eu vou fazer dois pontos no ponto tricô. Deixa eu pegar aqui o fio que vem do novelo para não me perder. Pronto, ó. Vou fazer dois pontos no ponto tricô um e dois. Depois de fazer os dois pontos em tricô, eu vou colocar a linha lá para tá, trás para eu poder fazer dois pontos em ponto meia. Pegando aqui pela frente. Um. E. Dois. Linha para frente novamente para fazer dois pontos em ponto tricô. Um dois linha para trás dois pontos em ponto meia um dois linha para frente e dois pontos em ponto tricô e a nossa sequência é essa por toda a carreira vou fazendo dois pontos em tricô dois pontos em meia dois em tricô dois em meia até eu chegar lá no finalzinho Cheguei no finalzinho, dois pontos em tricô, dois pontos em meia, e o último ponto eu vou fazer em meia também, que é o ponto de borda. Ou seja, só no finalzinho aqui a gente vai terminar com três pontos em ponto meia. Virando aqui o trabalho é só fazer a mesma coisa, a mesma sequência, gente, tá? Começando com o ponto de borda sem fazer, depois dois pontos em tricô, um, dois, dois pontos em meia, um, dois, dois pontos em tricô, um, dois, dois pontos em meia. Tá? A gente vai seguindo aqui essa sequência até completar essas 14 carreiras aqui, gente, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui. O nosso trabalho. Eu vou continuar agora uh, gravando para vocês por esse daqui. Então, gente, façam aí na casa de vocês até completar as 14 carreiras e depois retornem para fazer comigo aqui essa parte que eu vou ensinar agora. E quando a gente tiver terminado as 14 carreiras, os dois fiozinhos vão estar para o mesmo lado do trabalho, tá? Isso quer dizer que a gente vai estar tá no lado da frente do trabalho. E aqui a gente vai fazer agora o ponto malha. E o que, que é o ponto malha? É o ponto meia pelo lado da frente e o ponto tricô aqui pelo lado de trás. Mas tem um detalhezinho importante aqui que eu quero falar para vocês que é o seguinte: eu vou usar essa toca aqui dobrada, tá? O que, que isso quer dizer? quando eu for dobrar ela, o desenho que vai ficar aparecendo aqui vai ser esse aqui retinho. Que seria o lado do avesso? Esse aqui eu acho mais bonito, gente, ó, a correntinha. E o que, que eu vou fazer para eu dobrar minha touca e a correntinha ficar aparente? Tá? Eu vou precisar começar fazendo a carreira toda em ponto tricô. Que daí eu vou definir que esse lado aqui vai ser o lado do avesso, tá? Porque quando virar o meu trabalho, daí então, para usar deste lado aqui, quando eu dobrar ela, vai ficar esse lado mais bonito aqui, aparente na minha dobrada, tá? Isso daqui é uma escolha minha, mas tu pode fazer do jeito que tu quiser, tu pode iniciar fazendo a primeira carreira em ponto meia, tá? Ou como eu iniciar fazendo no ponto tricô. Vamos começar então aqui fazendo no ponto tricô, sem mais enrolação. Passo o ponto de borda sem fazer. E aqui agora eu vou fazer todos os pontos da carreira até o penúltimo ponto em pontos tricô pegando aqui o meu ponto, faço a laçada, tiro ponto tricô, mais um ponto tricô. Ó, e eu sigo fazendo em pontos tricô todos os pontos dessa forma até lá o final. Finalizando a carreira toda em tricô, penúltimo ponto em tricô. E o último ponto de borda, lembra que eu falei que sempre era em meia? Então, eu vou colocar a linha para trás e vou fazer só o último ponto em ponto meia. Virando aqui o trabalho, a gente vai fazer agora, por este lado, pontos em ponto meia. Toda a carreira de pontos em ponto meia. Passa o ponto de borda sem fazer, linha para trás e a partir de agora pegando aqui pela frente, a gente vai fazer só pontos em ponto meia. Até o último ponto, né? Porque como a gente faz o último também em ponto meia, que é o de borda, então juntando tudo vai dar todos os pontos em ponto meia. Gente, só quero dizer para vocês que eu tô usando aqui a agulha circular, como vocês perceberam, que é para não bater na mesa, tá? Porque tava atrapalhando um pouquinho ali o barulho das agulhas batendo. Por isso que eu troquei. Tá? Mas é uma receita para agulha reta. Vocês sempre me perguntam, né? Tá? Só tô usando a circular que é pra não bater na mesa. E sigo fazendo pontos em ponto meia até lá o final. Final da carreira em pontos meia, o último ponto também em meia, e prontinho. Aqui a gente tá formando o ponto malha, gente, que é meia por um lado. E tricô pelo outro lado e a partir de agora a gente já vai conseguir acompanhar isso porque a gente já vai conseguir ver. Ó, por este lado aqui as correntinhas do tricô conseguem ver aí e por este lado a gente vai ter só os vizinhos de meia. Então, quando eu ver vizinhos de meia, tá na hora de fazer o ponto meia. E quando eu ver as correntinhas do tricô, que é o meu caso agora, que é a minha próxima carreira, eu vou fazer a carreira em ponto tricô. Vou fazer aqui com vocês esse comecinho então, ponto de borda sem fazer, e a partir de agora todos os pontos em ponto tricô. Essa touca aqui, esse modelo, ele é super fácil de fazer, e ele fica lindo lindo porque a nossa lã, né, ela é mesclada, então ela deixa esse detalhe especial. E aqui, gente, ó, por esse lado aqui, que vai ser o meu lado do avesso, eu vou fazer todos os pontos em tricô sempre. E pelo lado da frente, eu vou fazer sempre pontos em ponto meia, tá? Desse jeitinho que eu ensinei para vocês. Lembrando sempre os pontos de borda, que o primeiro a gente nunca faz. E o último a gente sempre faz em ponto meia. Eu vou seguir fazendo aqui, então, o ponto malha: meia na frente, tricô atrás. Por aproximadamente, gente, uns 20 centímetros, tá? Aproximadamente esse tamanho. Já tricotei aqui até um tamanho ideal para a gente poder fazer as carreirinhas de diminuições. Quero mostrar para vocês como tá o trabalho. Ficou o degradê dessa forma aqui com a minha tensão de pontos e de onde eu comecei. O lado de trás aqui do avesso fica assim. E eu vou medir para vocês verem exatamente com quantos centímetros eu tô aqui nesse momento. Não vou puxar muito a peça, tá, gente? Ó, vou só virar aqui a agulha. E vou colocar a fita. Mais ou menos 21 centímetros, gente. Entre 20 e 21 centímetros, tá? E aqui agora eu vou fazer só duas carreirinhas de diminuições. A primeira. Vou começar aqui pelo lado da frente a diminuir, tá? Se tu tiver no momento de fazer o lado de trás, faz uma carreirinha mais, tá? Toda em tricô aí. E retorna pra gente poder começar a diminuir pelo lado da frente, certo? E aí, essa primeira carreirinha de diminuição vai ter a seguinte sequência: um ponto em meia, dois pontos juntos em meia. Um ponto em meia, dois pontos juntos em meia. A gente vai seguir essa sequência no decorrer da nossa carreira aqui. Começando com o ponto de borda sem fazer, linha para trás, e aqui eu entro na minha sequência, que vai ser um ponto em meia, e eu vou pegar dois pontos e fazer eles juntos em meia dessa forma aqui. Pronto, e aí novamente, um ponto em meia e dois pontos juntos em meia. Um ponto sozinho em meia. E dois pontos juntos em meia. E eu vou seguindo assim até o final da carreira. Finalizando a primeira carreira de diminuição, dois pontos em meia aqui no final, e último ponto de borda em meia. E agora, na nossa última carreira de diminuição aqui pelo lado do avesso, a gente vai fazer. Dois pontos juntos em tricô por toda a carreira. Vai ser a sequência, tá? Vai ser só isso. Então, eu vou começar com um ponto de borda sem fazer. E a partir aqui do segundo ponto, a gente vai pegar dois pontos e fazer eles juntos em tricô, porque a gente tá do lado do avesso. Então, eu vou pegar dois em tricô, laçadinha e vou tirar um. Viram? Dois pontos juntos, laçadinha e tiro dois pontos juntos, laçadinha e tiro. Tá? E a gente vai seguindo assim. Dois pontos juntos em tricô até finalizar essa segunda carreira. Finalizando a segunda carreira, dois pontos juntos em tricô e o último ponto em meia. Se aqui no final te sobrar dois pontos, tu vai fazer um sozinho em tricô e o último em meia, tá? Que é o ponto de borda. E aqui eu vou finalizar, já vou fazer os acabamentos finais na minha touca. E aqui a gente vai só fechar a touca. Eu vou deixar o link para vocês de um vídeo completo onde eu ensino a finalizar, fechar e costurar a touca de tricô. O link vai ficar na descrição do vídeo e no comentário fixado também, tá? Para vocês poderem ver com mais tranquilidade quem quer aprender a fechar a touca. Mas só para vocês saberem, eu fiz aqui uma costura invisível, ó tá? Que aí ela não aparece. Só que, como a gente está trabalhando com uma linha mesclada, gente, isso aqui é muito importante. Fica desencontrada ali a costura, tá? O desenho fica desencontrado. Então, se vocês quiserem fazer algum outro tipo de costura para ficar mais encontradinho, mais certinho, vai da preferência de vocês. E para encaixar o pompom é conforme tá aí no vídeo. Eu medi dois dedinhos meus e encaixei de um dos lados, tá? Só coloquei ali a agulha. E fiz o um nozinho e a mesma coisa do outro lado, dois dedinhos para o outro lado e coloquei ali o pompom, certinho. Depois que eu vi que estava certinho, eu amarrei pelo lado do avesso, cortei e tá finalizada a touca ali com os dois pompons. E esse aqui então foi o resultado final da nossa touquinha com dois pompons. Lembrando que tu pode usar um pompom feito à mão mesmo com a própria lã. Tu pode usar também aqui dobradinha essa barra, ou tu pode usar ela soltinha que daí a toquinha vai ficar mais caidinha. Eu gosto mais dela dobradinha assim, mais apertadinha na cabeça. Enfim, mais uma coisa que eu quero falar para vocês, vocês podem colocar esse pompom mais apertado, gente, se vocês quiserem, tá? Ele ficou meio soltinho assim. Eu sei que tem pessoas que gostam dele mais soltinho e tem gente que não gosta que ele fique balançando tanto. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e na no comentário fixado também. Um vídeo onde eu ensino a aprender esse pompom aqui de forma que ele fique bem preso, sem ficar balançando. Então, se tu quiser aprender para colocar o teu dessa forma, é só clicar ali no link dessa aula. E hoje eu vou ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixem para mim aí nos comentários que a gente vai conversando. Beijinhos e até a próxima aula.